Eu com a Alcione, você já sabe, é a dupla dinâmica Pronto. Dos treinos pesados. Só que no treino de inferiores, né, eu sei me colocar no meu lugar, eu acompanho a Alce. No de superiores, o buraco é mais embaixo, então obviamente que eu trouxe reforço hoje. Hoje eu não trouxe reforço. É o reforção. É nós hoje. Hoje vai mostrar como é que treina. Vou tomar o meu... De quantos quilos tá rolando aí? Quantos quilos é o reforço? 3 vezes o meu peso, você tem que estar quantos quilos? 1,38. 1,38? É. Puta que pariu. Vai você estar quanto? Duplo, eu tô com 80. E eu tenho 68. Ai, eu sou casca grossa, eu acompanho, só que assim, não tem como comparar, né? Eu não sou forte igual eles, mas eu não arrego. Tá natural, será? Quem? Essa história aí tá furada, viu? Ah, furada! Não confia na Aline, mano. Mentira. Olha pra mim. Olha pra mim. Que tá conheço faz muitos anos, é mentira. Respeita, Leandro. É. Tem um cara de quem tá bolado? Ela usa aqueles que dá uma escondidinha no resultado. Ela não tá enchendo seringa mais, mas tá. Vamos fazer o seguinte, eu vou tomar os dois, então. Isso, fica top. Tomar, então eu vou tomar os três, porque eu sou dessas. Vai tomar os três? Tá gelado? Não. Não, nem tá gelado. Nem tá gelado. Os dois mesmo. Tomar uma dose do meu Hilger. Esse daqui é de Apple Dream. Ó, já tá acabando já, gente. Tanto que eu uso. Será que usa? Só um pouquinho. É. Vai ser aqui mesmo. Agora é bunda mole, é? Esse pré-treino você joga na boca e mastiga e engole, filho. Tá tomando mais uma da Alcione, velho. Quero ver. Muito vermelho, hein? Vamos começar com as remadas. Só uma primeiro... dúvida, Quantas, com quantos quilos você faz na cavalinha? A gente vai fazendo até não aguentar mais. Não, quantos quilos? Só pra eu ter uma ideia. Na verdade, a última vez que eu fiz com o Moraes foi com 7 placas. 7 placas? É, ano passado. Nem os meus melhores sonhos. Vou ver esse ano. Vou ver esse ano. Tá bom. Mas né? Eu acho que eu não chego nos 7 mais não. Leandro dormiu exatas uma hora hoje. É importante, vai fazer com 8 placas hoje. Isso. Sobe é isso! Hoje como é superior, né? Ela nunca fez, tem que usar o strap dos guris, senão não tem força. O quê? Ah, tem que ser com esses straps? Ah, então peraí, vou tirar da integral. O strap dos guris faz aumentar a força? Com certeza. Moraes usa, filho, Moraes usa. Já quero deixar claro que 3 placas já é muito, assim, eu tô acostumada a fazer com 50 quilos, acostumada sim, né? Faço com 50 quilos na livre, então 6 placas já são... 60 quilos aqui já tá acima do que eu faço, mas... Vai, isso, lá em cima. Isso. Bora. Vamos? Isso. Bora, vamos? Vamos. Isso, capricha, vamos. 7, força. 8, 9, mais uma. Yeah! Você viu, né? Yeah. Eu não arrego! Natural! Não, eu tava concentrando pra não puxar com o bíceps, pra puxar com as costas, não, que é o mais. Calma, mas qualquer coisa a gente coloca um step. Você já que tá pegando muito bíceps? Não, eu consegui, não. Já subiu um pouco. É, a maior mensagem que a gente passa pra vocês treinando juntas. É que apesar da Alce ser uma atleta nível Olímpia, uma atleta top, né, top 8 ali do Olímpia, as melhores do mundo, forte, numa categoria muito mais forte, né, que eu consigo treinar com ela dentro dos meus limites, obviamente, treinando com consciência, mesmo com carga, que nem eu falei, não puxar com o bíceps, puxar com as costas, só que trazer essa motivação, né? Que dá pra gente treinar junto e se superar, porque pra mim é uma maior superação. Eu consigo treinar com ela com cargas que eu não consigo sozinha. Por quê? Porque ela tá ali motivando. E dá sim pra você treinar junto. E o que eu sempre falo nos meus vídeos é, se você ama musculação, independente se você olha certa categoria e fala, ah, não gostaria de ser aquela categoria, mas se você é apaixonado, ama a musculação, você tem que admirar demais o trabalho dos atletas. Porque pra chegar no físico igual da Alce, gente, não é fácil. O Leandro, é muito trabalho duro, muito trabalho duro. E da última vez, no A2, ela foi subindo de duas em 2 placas. Falo de com todas as letras. Você é a mulher mais forte que eu já treinei. Ai, que orgulho. De verdade? Não, não, soco não. Soco não, poxa. E mais forte do que muito homem também que eu já treinei, viu? Isso é muito bom. Para de você falar já. Vai lá. Tamo junto. Vai. Vai. Vai.
Bora, chega. Bora, Alce. Vamos. Yeah. Vem, vai. Aqui, ó. Nesse dois. Aí. Bora. Três. Vamos. Bora. Vamos. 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 Quatro. Vamos. Foi. Com sete placas? A gripe ainda tá forte. Oi, 12%. 5. Acho que você consegue aumentar duas placas. Se eu dar 5 tapas igual ela me deu, você coloca mais 3. Cansado de apanhar. Chega! Cansado de apanhar. Cadê a lei? Ela me deu 5, velho. Ela contou 2 a mais. Lei Maria. Ela que eu não fui. É, a Aline bate nela que apanha. Ah, isso aí é tapa. Isso. Isso é tapa. Vamos. Bora. Chega a mão daí. Vamos. Bora. Vamos. 3, vamos, 4, bora, 5, bora, 6, isso, 7, bora, vem, chega em casa com a mão vermelha assim na costa. Já que isso aqui vai ser, você vai virar um mortal de costa. Eu não sei dar mortal de costa. De frente então, cambota. Cambota? Vai. Já que a cambota é torta, né, amor? Cambota. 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 Vai. Sabe. Quando o cara é cambota? É. Levanta o cambota. Como que é o barulhinho? Quer um tapa? Ela quer um tapa. Uhul! Eita, masqueira! Vocês foi. É. Vamos! Força, vamos! Vamos pra voltar. Aí, bora. Vai! Hey, vamos, vamos, vamos! É! Vamos! É. Vai! Deixa. Mais uma, vamos, vai, vamos, força. Vamos lá. Vamos, vamos, vai, vamos. Vai, vamos, vamos, vamos. Nossa. Yeah. E aí, qual que é a sensação? Olha, a sensação vermelha, é que se estivesse pronto, eu tinha feito na calça. Mais um, mais pouco, vai. Pera aí. Vamos, aí. Foi no último. Pode bater. Vai. Vamos. Vamos. Bora. Dois. Quatro. Três. Vamos. Quatro. Cinco. Bora. Seis. Caraca. Nove placas. Nove? Nove placas. Nossa, mano. Não tem nada. Pra quem dormiu 2 horas, tá bom, né? Tá bom. Ah, ótimo. Ah, louco. Vamos agora. Essa máquina da Cybex é uma máquina bem antiga. Você pode ver que o banco dela é bem inclinado, porque tem 2 dimensões de pegada, né? Daqui. A superior e a inferior. Quando você pega na puxada mais baixa, você trabalha a parte baixa da dorsal. Quando você pega na puxada em cima, você trabalha mais superior e trapézio. Então é um exercício, é uma máquina muito boa que dá pra você fazer 2 exercícios juntos. Então aqui a gente vai fazer embaixo e em cima. As duas? As duas, 10 e 10. Esse peso aí era pra você fazer? Não, pra você. Nossa, meu Deus do céu. É, bem, monta no cavalinho, aperta o cinto de segurança, vamos ver. Vamos lá. Vamos, moça, vamos. Bora. 3, vamos. 4, vamos. 5, vai. Força, força. 6, 7, mais 2, vamos. 8, força que dá ainda. Vai. 9, mais 1. Vamos. Boa. Em cima agora? Em cima. Vai. Isso. Vamos. Vamos. Vamos, atrás. Aí. Vamos. Vai. Isso. Vamos. 5, mais 5, mais 5 que dá. Bora. Vamos. Vamos. Bora. Vamos. A última. Vai. Força. Aí. Boa, garota. O vai do Leandro do lado, não o senhor do outro. Que jeito que eu não vou. Ah, você não foi. A força do ódio. Você viu, ó, peculiaridade dessa máquina aqui, você sabe disso aqui? Eu acho que dessa forma aqui, nessa configuração assim, que é a original dela mesmo, esse banco mais inclinado, acho que só o size tem ela. Dificilmente você vai achar. Você acha que o banco mais reto, você não acha que o banco tão inclinado assim. Tá leve, hein? Sim. Isso, vambora. 8, 9, 10. Cara, ela enrola. 2. Vai. Bora. 3. 4. Só. Vai. 5. Bora, Alce.
6, 7, 8, tá fácil, vem, 9, 10, mais uma, vem, mais uma, vem. Quer um tapinha? Não, chega, pelo amor de Deus. Bora, vamos lá. 2, baixo, hein, 3, vamos, 4, tá leve, dá pra zerar. É macho. 6, força, 7, 8, 9, tá bom. Pera lá. Aqui em cima? Aí em cima, vai. Você é homem ou saco de batata? Ó. Oh. Eu gosto de batata frita. Eu gosto de batata frita, pode ser? Que você não tá à toa nesse mundo. Não. Vai, você veio aqui pra vencer. Campeão, vamos? Vamos. Vai, Leandro. Então vai, então. Projeto, vamos. Tem de movimento, vem. Bora. Bora. Bota logo aqui. Vamos. 15 séries, 15 movimentos. Vamos. Bora. 2, 3, vamos. 4, vamos. 5, 6, vamos. 7, costas, vamos. 9, vem. Alô. Continua. Vem. 5, 4, 3, 2, 1. Nossa. Vamos. Bora. Bora. Vai, vamos. Tá, Leandro, agora eu vou ter que incentivar ela, Leandro. Vai. Vamos. Vamos. Vai. Vai, vamos. Vamos. Vai, vamos. Mais cinco. Vamos. Duas. Três. Última. Força. Quatro. Última. Vai. Mais uma que ainda dá. Você é forte. Ai, gritei, gente. Desculpa. Eu tento não gritar. É mais forte. Bora. Vem. Dois. Bora. Vamos. Três. Vamos. Bora. Quatro. Deixar, vamos. 5, você viu? Vamos, vai. 6, vamos. 7, vamos. 8, vai. 9, vai. 10. Isso. Vai diminuir, não. Não vai diminuir, não. A gente ajuda. Não vai, filho. Vai. Bora. Vamos. 2, 3, vamos. 4, vamos. 5, vai. 6, vamos. 7, vamos. 8, vai. 9. Boa. Boa. Vai, então vai, então vai, então vem, então vem, quero vem, ver. Vem. Yeah! Nossa! Tá, dois, bora. 3, 4, vamos. 5, 6, boca. 7, bora. 8, 9, dá mais 5 que eu sei, vamos. 5, 5, 4, 3, 2, 2. Nossa, tô tirando eu. Tá, aí virou palhaçada. Vamos. 2, bora. 3, 4, 5, vamos. 6, bora. 7, 8, sozinho. 9, 10, vem. Não dá. Chega, pesou. Tá louco. Aí. Isso. Vamos. Isso. Sem dar dança em cima. Isso. Mais um. Vai. Coloca peso então aí, vai. Aí! Põe ela ali. Quanto? Não exagero. Ah, vem exagero. Quanto que é o seu exagero? 16. Aí, tá bom. Vai. Não, vai. Não vai nenhum aqui. Ó, ó, ó. Aí. Aprendeu? Bora. Essa mulher é método louco, ela precisa sair. Vamos.
Yeah! Bora! Yeah! Dois. Vamos. Fácil, vamos? Três. Isso aí, lá embaixo. Quatro. Vai. Vamos. Cinco. Isso. Vamos. Seis. Vai. Não. Vamos, duas. Vamos. Sete, duas. Vamos. Mais duas, yes. Vamos. Nove. Última, lá embaixo. Yeah! Oh. Ótimo. Põe peso, põe, põe peso aí. Quer pôr? Põe mais? Tá escrito alguma coisa. Ultra violence. No que tá escrito não. Ultra violence. E aqui tá escrito. Que tá escrito no último? Deixa eu enxergar. Tá escrito ao contrário, eu acho. Cada plaquinha tem um. Uma mensagem motivacional, né? Sim. Você não é especial. É, você não é especial. Vai. Tá vendo? Sou assim. Ah, mas eu treino e faço dieta, não faz mais que obrigação. Tá certo, é verdade. Bora. O cara pegou a vaga pro Olímpia, sei o que você acha. Tem mais que obrigação dele. Um. Ih, dá pra pôr anilha. Dois. Ah, nossa. Três. Quatro. Isso porque dormiu duas horas só. Se tivesse dormido a noite inteira. Vamos. Vamos, 20, hein? Tá ridículo! Feio! 10, 9, bora! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, mais uma! Tive que roubar um pouquinho! Meu Deus, é um trator, velho! Essas coisas que minha mãe fica brava. Toda. Não, e eu como menina com as mãos desse jeito. Pois é. Que feio, né? Ó, menina. A menina. Vai, antebraço. Que muita perna de menina, hein? Quatro. Cima, vamos. Cima. Vamos. Seis. Oh, bora. Que conta é essa, mulher? Sete. Vamos. Esquece as primeiras. Oito. Nove. Dez. Mano, ela pegou eu no cinco e começou a contar. Vamos. Vamos. Dez. 4, 5, 6, 7, força, 8, vamos, 9, 10, vamos, vai, 4, 10, vamos, 2, última lá em cima, ai, Lê, não vai, mano, o bagulho tá travado. Vamos. Um só. Vamos. Aí. Vamos. Cinco. Cinco. Vai. Vamos. Vai. Mas não vai mais. Última. Vai. Yeah. Ai, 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 ai. Caraca, velho. Não é esse braço. Vamos lá. Aí. Vamos lá. Aqui, ó. Ó. Aí. Vamos. Bora. Aí. Isso. Vamos. Três dessas. Vamos. Deu. Vai, última, vai. Bora. Aí. Foi umas três. Seu pai não deixa 100 graus. Vai, vamos, poxa. Vai. Vamos, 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 vamos. Ah. Oh. Só o sapo. Já tô sem pegada já. Vamos. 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 Cinco braços, vai embaixo. Só aqui, ó. Só aqui, ó. Vai. Aí, vamos. Cinco. Quatro. Três. Dois. Dois. Vamos. Bora, Lê. Bora, Lê. Vamos, 5, vamos, 4, pra fora, 3, vamos, 2,
Nossa, se o meu ombrinho já tiver. Bora. Bora. Lá em cima, vamos. Vamos. Oi, gente, não parece, mas eu tô aqui, ó. A Aline tá aqui atrás, gente. Eu tô aqui, ó. Bora, Aline. Vamos. Mais. Mais. Bora. Vamos. 10, 9, 8, 7, vamos. 6, 5, 4. Deu raiva. Deu 73 repetições, mais 5. Só para 78, que eu gosto mais. Quanto mais? A Alcione dando aquele. Mano, a Alcione dando aquele. Assustada. É isso, né? Tem que ser, né? No words. Treinaço, treinaço. Dos show. Bons, muito motivação show. Pura. Muito show. Leandro veio para aqui somar porque. Ó, hoje acho até legal, né, falar isso, né, porque bacana. A gente, mesmo com todas as limitações aí que o Leandro, o Alcione tiveram hoje, a gente conseguiu passar uma motivação muito... É, animal, eu acredito, né? que seja a realidade de 100% das pessoas, porque tem dias que a gente não tá legal, tem dias que você passa por situações que você não vai estar no seu melhor pra treinar. E o que é um atleta ou uma pessoa que leva esse lifestyle? É você treinar mesmo nos dias ruins. Sim. Então, a gente tá contando pra vocês o que tá acontecendo realmente, pra vocês verem. Olha a intensidade que foi o treino, olha a intensidade que foi o vídeo. A Alce gripado, o Leandro dormiu 2 horas de ontem pra hoje. Então, assim, tá todo mundo numa condição que não é o seu 100%, mas sim, isso não significa que não deram o seu 100% no treino. E é essa a motivação, né? E mostrar também o nosso time, então, né? Sou... Que não arrega, porque qualquer um deles poderia ter desmarcado a gravação. Isso é o que separa você querer ser vencedor, mano, porque... Aí, exato. Mano, todo dia vai ter alguma coisa que vai dificultar. E pra muita gente entender, o Kaline falou que eu dormi 2 horas, porque tem gente que vai falar assim, ah, eu durmo 2 horas todo dia, nossa, eu... É. E eu levanto o carro, troco o pneu com o carro aqui, tá ligado? Não é, eu vim do podcast ontem, cheguei em casa quase 6 da manhã, então... Mas não é desculpa. Tô aqui, fui fazer exame às 8 da manhã. E, mano, tô aqui e tô arregaçando com elas. Deram um show em mim, já sabia, mesmo se eu tivesse bom. Então, importante, mano, é isso aí. Eu sei. Foi bom, né? Porque você tava cansado e conseguiu. Com certeza. Fazer um treinão. E a energia delas é top, então já sabia que ia ser da hora. Mas é, serve de lição, porque independente da ocasião, mano, vai e arrebenta. E comigo é motivação sempre, né? Pra mim é motivação sempre. Atletas profissionais, eu aqui, ó. Nossa, eu não arrego. Pegando fogo. Mais um aí, ó. Sangue eu, ó. Ruim, sangue ó. Ruim. De novo. De novo. E ó, gratidão aí, parceria do time, porque eu sei que tanto você tamo quanto junto. Você poderia ter falado, cê não, é louco, hoje não vai imagina. Rolar a gravação. Só... É nóis, tamo junto. E é isso, gente. É a real, o nosso time e. Nós, a gente é tá o melhor força, todo dia. Exato. Imagina na Dark House, hein? Nossa, ansiosíssima. Cara, todo dia eu penso nisso, velho. Nossa, mãe. No nosso lugar, só nossa, né? E já falei, hein? O que eu falei no último vídeo? Que não vai ser mimimi, não. Lá o bagulho vai ser louco, hein? Lá é o faz ou faz. Ó, quantos likes esse vídeo merece? Putz, milhões. Muitos likes, muitos likes. Então, merece gente, muito. Não esquece de curtir. Curte o vídeo. Compartilha, manda pros amigos, pras amigas. Olha só, você tá aí reclamando? Tá reclamando? Vem ver esse treino, vem motivar, né? Que a gente faz os conteúdos pra, com essa base pra vocês. Pra ensinar, pra motivar, pra que vocês aprendam com os vídeos, se motivem, se inspirem. E se superem todos os exatamente. Dias. Que seja motivante, que seja intenso, mas tenha aquele sabor da brincadeira também. Nossa, do meio, que é pra ter o entretenimento, pra todo mundo ver, pra todo mundo dar risada e curtir e ao mesmo life. Tempo, aprender, dar um sim, treino top. Sim. Aqui é a real life. É assim. É nóis. Beijo, gente.